Fala, amigos cavaleiros, empolgadíssimo com o hype do evento As Areias Perdidas, que vai ser desbloqueado hoje. Vai ser desbloqueado esse evento daqui a pouco, hoje no dia 22. Fizemos ontem uma sequência na gameplay da campanha principal desse jogo, Nightwood, onde já tínhamos a prévia do desbloqueio desse grande evento que irá ocorrer, segundo as plataformas de divulgação e de desenvolvimento dos seus desenvolvedores, no dia 22, às 9 horas da manhã, estará sendo liberada a atualização do evento As Areias Perdidas do jogo de Nightwood, mais um evento fantástico com coleta de vários itens especiais para sua evolução, para a melhoria do seu cavaleiro e tudo mais. E falando em evolução e melhoria de cavaleiros, ainda nesse vídeo eu vou mostrar a atualização desse evento, sendo que ele deva ocorrer hoje, depois das 9 horas da manhã. Então, vou fazer agora essa gameplay. Nós vamos seguir no desenvolvimento da campanha para melhorar o meu desempenho como cavaleiro. Eu quero subir o meu nível de XP e conseguir ter melhor desempenho dentro do evento As Areias Perdidas, onde estarão ocorrendo as aberturas de portais com as invasões das criaturas polidimensionais. No caso, nós enfrentaremos Lizardmans, que tem as características dos personagens da cultura do Oriente. Em específico, vou passar para vocês aqui o que, que é, quem são os países que formulam o Oriente Médio. Só como nota cultural para início, o Oriente Médio ou Médio Oriente é um termo que se refere a uma área geográfica à volta das partes leste e sul do mar Mediterrâneo. É um território que se estende desde o leste do Mediterrâneo até o Golfo Pérsico. Os principais países que formam essa região são o Egito, a Líbia, a Índia, Paquistão, Afeganistão, Irã, Iraque, Arábia Saudita, Turquia, Sudão, entre outros. Argélia fazem parte dessa região tão famosa, que vai simbolizar a cultura deste evento. E se você, nobre cavaleiro, está tão empolgado assim como eu para experimentar todos os detalhes que esse evento, e principalmente que esse jogo, em todas as suas atividades, tem a oferecer para nós players, jogadores de mobile e RPG principalmente, que gostam muito desse estilo de jogo, eu lhe convido a participar. Aqui eu tenho um grupo de WhatsApp exclusivo do jogo Nightwood, onde fortes cavaleiros, valentes e muito integrados, muito capazes dentro do jogo, estão sempre trazendo excelentes dicas e conversando sobre o jogo, nos divertindo, nos interagindo sobre os assuntos que envolvem o RPG, esse fabuloso RPG. Então eu convido você a participar também desse grupo de WhatsApp. Se você quiser também conhecer a minha guilda, muitos dos integrantes do grupo do WhatsApp pertencem à guilda. Lembrando que a guilda só pode ter um máximo de 25 participantes, portanto, um grupo do WhatsApp cabe uma abrangência muito maior de membros, de participantes. Eu o convido a participar, é só clicar, o link está em aberto, ou fica aqui na descrição desse vídeo, o primeiro link na descrição. Vai lá, clique, você vai ser direcionado imediatamente para o grupo aberto WhatsApp exclusivo de Nightwood. Rapaz, essa partida aqui tá meio apertada. Vou finalizar aqui com urnas. E agora, conseguindo esse especial aqui, eu consigo sugar o máximo de HP possível. Agora vou restabelecer urnas, é muito efetivo. 4.800 de HP restabelecido, 100%. Agora eu ganhei, quase cheguei no limite aqui dessa batalha dentro da campanha principal. Não vacila, se você estiver jogando numa campanha principal, preste muita atenção nos detalhes e na sua estratégia de jogo. Eu formulei aqui uma estratégia perfeita. A minha maior dificuldade dentro desse momento aqui na campanha são aqueles arqueiros trolls. Eu tenho que derrubar esse tanque aqui, mas aquele arqueiro troll lá do fundo lá, ele suga direto a vida, ele pula a armadura e suga direto o life, o HP. Então eu preciso derrubá-lo imediatamente, sem contar que ele tem o poder de regeneração também. Mas eu acho que eu consigo alcançar ele agora. Nossa, não morreu, ficou tonteado, isso já é bom. Representa que no próximo turno já não vai ser impedimento, né? Não vai me incomodar de novo. Vai lá, urnas, finaliza, matei, consegui. Olha, esse foi muito efetivo, foi muito efetivo. Dei o segundo especial do urnas, eu consegui, além de restabelecer minha força, derrubei os dois trolls lá do fundo. Acabou.
Agora sim, tá finalizado. Praticamente hit kill. Eu achei que seria um pouquinho mais fácil. Tava bem aqui na manha. Mas agora aqui, depois que eu consegui restabelecer, quase que perdi meu HP, restabeleci e tá tudo certo. Eu passei e liberei a coisa mais importante agora desse momento da campanha, que é a Dama do Lago. Tava muito empolgado para falar isso num vídeo anterior. Tinha comentado que nós estávamos chegando próximo à Dama do Lago e agora com as conquistas a lá, consegui liberar a boss final desse evento e também a Dama do Lago. Agora consigo fazer evoluções místicas. Esse aqui é um momento especial do jogo. Vale muito a pena você agora esmiuçar, experimentar, saborear com cuidado esse momento do jogo. Agora aqui, ó, Cavaleiros do Duelo, Lady Ardella Rowan. Nós vamos enfrentá-la logo logo. Será a última boss fight desse momento na campanha do Pico Branco. Foi difícil demais chegar até aqui. Exigiu muito treino, exigiu muito preparo. Todos os passos para você conseguir passar no Pico Branco até o final estão aqui no canal. Então, se você quiser conhecer exatamente como conseguir um bom desempenho para chegar e duelar com a Lady Holloway, por favor, Ardella Holloway, fortalece esse vídeo com o seu like, se inscreve nesse canal aqui, vai me ajudar muito na visibilidade desse canal. Olha só, ela tem 35, nível 35, eu já estou no nível 38, então eu estou perfeitamente capaz de enfrentar, porém eu acredito que posso melhorar ainda mais se eu me empenhar um pouco aqui nas caças e nas atividades cotidianas. Talvez mais um ou dois dias me empenhando aqui em melhorias dentro das atividades cotidianas que o jogo oferece, eu consigo melhorar o meu nível de XP para 39, tornar a minha vitória garantida. Essa é a melhor estratégia. Também eu preciso melhorar o meu nível de armaduras e equipamentos. Se eu não me engano, o meu capacete ainda está nível 31 ou 32. Eu tenho que chegar todos minimamente ao nível 37, 38 para ter um desempenho agradável e certo. Olha só como é bonito aqui dentro do templo dos Aeons, que fica onde mora a Dama do Lago. Caso vocês não saibam, a referência Dama do Lago, ela é um personagem muito importante das histórias do Rei Arthur. Vou estar trazendo um vídeo específico sobre a Dama do Lago, sim senhor. Aqui tem muitas coisas, muitos detalhes entre os personagens que na Street são muito ricos. Todos os personagens têm sua lore, todos os heróis têm sua história específica, sua história personalizada. Mas em especial a história aqui no Lago, da Dama do Lago, tem muita referência literária na cultura dos cavaleiros. Quem conhece os cavaleiros da Tábula Redonda, o Rei Arthur? Caso vocês não saibam, rapidamente, só para deixar aqui claro, a Dama do Lago é um ser místico que forjou a espada Excalibur, espada do Rei Arthur, considerado em todos os jogos de RPG, pelo menos na nomenclatura, uma das espadas mais fortes da história, uma das espadas mais poderosas da história, a espada Excalibur. Foi ela que forjou e entregou para ele no lago. Então essa é a história, né? O Merlin pede para ela ir buscar lá a espada, ele, o Rei Arthur, buscar a espada que seria lançada no lago depois de volta para ela, depois da morte do Rei Arthur. Tem toda uma história que, claro, sem dúvida, vou trazer um videozinho pelo menos explicando essa parte da história da lore que faz tanta referência com a Dama do Lago, sendo essa uma personagem muito importante. Eu não consigo fazer quase nada aqui por enquanto, aí eu não tenho muitos itens aqui para conseguir melhoria. E bem pela verdade, eu também não sei como funciona exatamente a quest aqui na Dama do Lago. Aqui ainda preciso evoluir para o nível 40, estou um pouco quase chegando lá. Por isso, mais uma vez, a necessidade é a importância de fazer todas as minhas atividades cotidianas para a melhoria. Bom, está desbloqueada a Dama do Lago. Agora vamos, na sequência desse vídeo aqui ainda, e desbloquear o evento As Areias Perdidas. E eu volto com vocês daqui a pouquinho, seguindo com a atualização do jogo, ainda nesse vídeo. Portanto, me acompanhe até o final do vídeo. Ei,
Exatamente como combinado, estou aqui desbloqueando o evento As Areias Perdidas. Vamos lá, o início começou agora exatamente, ó, são 9h37, foi desbloqueado exatamente às 9 horas. Eu reloguei agora 9h37 para conferir com certeza que o evento já estava ativo e está aqui desbloqueado o evento As Areias Perdidas. É a segunda ou é a terceira vez que esse evento vem no jogo Knightwood? Eu tenho certeza que o Portal Demoníaco, o evento do Japão, foi a segunda aparição do evento no jogo Portal Demoníaco, só que esse evento As Areias Perdidas, ele é um pouco mais antigo, ele é um dos primeiros eventos que foram atualizados e anexados ao jogo. O portal se abriu e agora nós podemos enfrentar um novo boss, o chefão da guilda do evento, mas vamos deixar ele um pouquinho para daqui a pouco. Quero verificar as liberações que o evento está trazendo agora. Ele tem uma atualização especial. Olha só, já começou a liberar as histórias paralelas, que são especiais do evento. Tem as histórias paralelas contínuas, constantes, da campanha do jogo, que muitas vezes os players nem dão tanta importância para essas histórias paralelas, apesar da sua importância em retirada de itens. Porque as histórias paralelas das missões normais também ajudam bastante em uma certa quantidade de itens e raridade. Olha só, o pessoal da guilda aqui fortalecendo muito. Você que quer participar ou conhecer guildas ativas, olha aqui, eu estou lhes oferecendo mais uma vez de conhecer, talvez seja interessante para você, mas a minha guilda, Sir Drick de Giza, tem evoluído bastante, já estamos no nível 32, vamos fortalecer esse pessoal aí. Bora lá, pessoal, bora lá, vamos lutar aí. Esses são cavaleiros incríveis que estão sempre se empenhando o máximo aqui nessa guilda. Eu sou Eliseu Rodrigo, faço parte da guilda Sir Drick de Giza, sou Draco de Giza, meu avatar, meu cavaleiro Draco de Giza. E como todos estão fortalecendo, também não deixaria barato aqui, fortaleci também comprando o passe desse evento logo no início. Vamos jogar essa gameplay com o máximo de empenho para conseguir finalizá-la com todos os prêmios. Olha só, toda vez que você compra o passe, também você ganha um bônus especial de 2.000 moedas. E todos os players que estão dentro da guilda ganham esse bônus de 2.000 moedas referente ao passe que o outro companheiro comprou. Então é muito bom, isso vale a pena para todo mundo. Eu aconselho você, se você tem essa condição, são só R$18,99. Não é uma propaganda do jogo, porque eu não estou recebendo nada pela propaganda do jogo, mas sim para incentivar você que gosta desse tipo de jogo de RPG e tem essa condição de realmente experimentar tudo que o jogo tem a oferecer. E dentro dessas propostas dos eventos, é muito interessante você conseguir comprar o passe completo. Caso você não tenha condição de comprar o passe ou não tenha interesse, não vai fazer tanta diferença. Olha só que legal, eu estava fazendo as minhas atividades paralelas, parei as minhas atividades cotidianas, né? Parei de fazê-las e agora eu consigo, ao concluir essas atividades cotidianas, uma quantidade de medalhas referentes ao evento. São 500 medalhas normalmente. Ainda bem que eu não completei tudo antes da liberação do passe. Já ganhei um bônus extra de mais 500 medalhas. Muito bom. Bom, esse aqui é o jogo Knightwood. Ele está disponível gratuitamente na plataforma da Play Store. Ele foi desenvolvido pela Midoc, um dos melhores Pocket RPG da Midoc. E aqui estão, aqui fica, nesse ponto aqui, o portal onde eu vou fazer as investidas, o portal sagrado que fica liberado periodicamente. Eu, como comprei o passe, agora tenho possibilidade de fazer 6 turnos de contra-ataque dentro do portal. Esse portal, ele, cada vez que eu faço minha investida, ele me dá uma quantidade expressiva de medalhas, pontos do evento. Essas medalhas ou pontos do evento, deixa eu dar uma melhorada no cruz aqui, porque o cruza ou a cruza, eu tenho uma certa dificuldade. Eu acho que eu devo pesquisar um pouquinho mais sobre a respeito desse herói especificamente. Eu não sei se ele é mulher ou se é homem. Por exemplo, tem a Green, que muitas pessoas pensam que é um cavaleiro, mas porque na descrição da carta dela está escrito que ela é um cavaleiro homem. Só que se você for ver a lore, a história dela, você vai ver que é uma mulher que se disfarçou de cavaleiro, porque nas fileiras dos cavaleiros nesse mundo, as mulheres não têm vez. As mulheres devem ficar na responsabilidade de outras atividades.
Um detalhe muito interessante desse novo evento, que você vai notar imediatamente agora, é minha primeira investida dentro do portal. É que esse portal, essa dimensão da onde vem esses Zardmans, onde os demônios fizeram um pacto com eles, caso você não saiba, esses Lizardmen são naturais dessa região, esses homens lagartos aqui, e eles fizeram um pacto também com quem é natural dessa região, que são esses Sapures, ou da classe demônio, esses monstros meio sapos. Então nós estamos numa dimensão onde reptilianos são muito comuns. Existem reptilianos atacando e criando confusões em várias regiões. Esses reptilianos, esses Lizardmen, são da classe bandido, portanto são salteadores, bandidos, e estão causando confusão nesses reinos aqui. Em busca de novos recursos, encontraram junto aos demônios, que no caso são os Sapures, apesar de que sapos não são répteis, acho que isso é bem claro, depois talvez eu possa explicar um pouco melhor. Mas vamos seguir aqui de acordo com o desempenho, a lore do jogo, eles se uniram e vieram para o mundo de Knightwood. Os Sapures conseguiram criar habitação ainda no mundo de Knightwood, e tanto é que todas as vezes que você utiliza uma arma demônio ou vai lutar contra um classe demônio, os golpes dele sugam sua vida, porque eles aqui estão exatamente no oposto invertido. Esse mundo, ele é envenenado. Então toda a atitude, todo o movimento que você faz aqui nesse mundo, você recebe dano de veneno, de fogo e ácido. Por isso que você fica lá, só foi eu atacar ele, já estou sofrendo dano de queimadura. Porque aqui nesse mundo é como se o ar aqui fosse impregnado pela maldição desses demônios. E por isso, talvez, bem obviamente, eles prefiram o ar mais agradável do mundo de Knightwood. Estão fugindo de lá. Você pode ver que também são regiões bem desérticas, né? Bem devastadas por vários outros motivos que talvez eu vá descobrir logo logo. Vou pesquisar sobre a lore completa desse jogo, sobre a lore completa desse mundo que invadiu aqui o nosso território dos Prados Altos. Muito bom! Concluída a primeira atividade, excelente, agora já consegui algumas tarefas diárias e muito provavelmente agora já vou ter a liberação da minha primeira história paralela do evento. Olha lá, história paralela do evento, a primeira história paralela do evento, eu consegui a liberação aqui nesse portal. Eu consigo, como pode ver aqui em cima, fazer mais 5 investidas hoje, e essas investidas vão se alternando durante os dias do evento. Existe uma periodicidade, tem aqui um monstro da guilda, o chefão da guilda e o monstro errante, aliás, o chefão da guilda e o monstro errante, que depois vou estar fazendo essas liberações. Vamos liberar logo esse chefão aqui no Coliseu, porque a guilda aqui é bem movimentada. Vamos deixar o pessoal bem oriçado aqui e vamos derrubar logo esse monstro perigoso. Como já fiz do outro evento, no outro evento, eu fiz uns vídeos específicos sobre os boss, os chefões que invadem a Ilha da Guilda. E logo vou fazer também uma sequência de vídeos explicando um pouco sobre a lore desse Mereth, essa cobra gigante aqui que invade também a orla da Ilha da Guilda. Vamos primeiro sentir um pouco o contra-ataque, sentir como é a força desse inimigo, desse adversário. É uma cobra gigante que tem a peculiaridade bandido, então vou utilizar, eu já dei uma melhoradinha no meu martelão aqui, minha marreta do Thor aqui, marreta bandido aqui, para contra bandidos, usando o Cruza e, claro, sempre o meu melhor herói por enquanto, que é o Urnas. Observação interessante, ele não veio do mar, ele veio da terra, você viu só, e depois se posicionou para ataque. É diferente, foi uma animação diferente, talvez tenha alguma importância. Eu acho que eu vou ter um bom confronto contra essa serpente perigosa. Consegui 4 turnos logo na primeira empreitada, tô bom até que meu nível tá legal, antes eu não conseguia passar do terceiro. Muitos de vocês talvez perguntem por que eu tô usando o Urna, se ele é equivalente, a peculiaridade dele é mais notória contra Trolls. É, primeiro porque ele é por enquanto a minha melhor carta mesmo, mesmo sendo fraco ele conseguiu tirar quase 3 mil de danos num ataque simples, sem ser especial. O Cruz ele consegue sem dúvida fazer isso daí, mas com seu ataque especial. E também porque eu tô pela primeira vez testando esse tipo de boss, talvez eu utilize numa próxima empreitada, uma próxima investida,
que eu tenho direito a 3, pelo menos, utilizando as minhas carnes que eu recolho na Ilha da Guilda, eu consigo pelo menos 3 investidas. E daí eu talvez tente com outro herói que seja mais efetivo, mas por enquanto é bom experimentar as suas melhores cartas, porque aqui o que importa é conquistar um bom desempenho. Bom, eu convido todos vocês mais uma vez a participar do meu grupo de WhatsApp, o link está aqui na descrição, é o primeiro link da descrição. É, por favor, caso vocês tenham chegado até aqui nesse vídeo, com certeza gostaram da apresentação, da liberação desse evento, o jogo que na Studio, jogo extremamente atualizado. Eu tento fazer uma série de gameplay hoje, especificamente estou subindo 2 vídeos por conta da liberação desse evento, tento fazer pelo menos um vídeo por dia, mas hoje vou subir esse vídeo aqui logo depois do almoço, na sequência. Já subi um vídeo hoje de manhã cedinho, demarcando o meu nível lá no Pico Branco, e como vocês viram no comecinho desse vídeo, já consegui a liberação do boss final da campanha no Pico Branco. E agora, a liberação desse evento vai me ajudar muito mais na coleta desses itens. Um grande abraço. Mais uma vez, sou Eliseu Rodrigo, esse aqui é o canal Beat Raivoso, e eu conto com a participação de cada um de vocês na sequência dos vídeos e no desbloqueio desse jogo dentro da campanha. Até o próximo vídeo, com certeza nas liberações e nas dicas também na lore a respeito desse evento fantástico que começou de novo.